Quinto Best News, Jesus, capítulo 10, segunda-feira, 6 de agosto, Batista se emociona ao ver Jesus, Barrabás tenta atacar Petrônios, mas é impedido por Simão Zelote, João Batista e Jesus se abraçam. André, Felipe e alguns discípulos observam curiosos Petrônios e a comitiva de Pilatos questionam Simão Zelote, tentando salvar a vida de Barrabás. Zelote mente e diz que foi um acidente. Jesus avisa que veio ser batizado por Batista. Barrabás fica furioso com Zelote. A caminho de Jerusalém, Helena e Cláudia falam sobre o povo judeu. Zelote critica o desejo de vingança de Barrabás. Jesus é batizado por João Batista nas águas do Rio Jordão. O Senhor fala e todos ouvem. Uma luz envolve o Filho de Deus, que segue para o deserto, em conversa com Miriam. Maria se lembra de Isabel e Zacarias, os pais de João Batista. Tiago Justo e Nicodemos falam sobre a possível chegada do Messias. Miriam diz que Maria sempre tratou Jesus de maneira diferente dos outros irmãos. Mateus, o publicano, chega em sua casa e encontra com Azizá, sua esposa. Maria e Miriam se divertem com as lembranças de infância. Azizá pergunta por que Mateus não lhe trouxe joias. Ela diz que o marido precisa cobrar mais tributos. Sula cuida do marido Zebedeu e dos filhos Tiago Maior e João. Maria fala com Miriam sobre seus filhos. Centurião fala com Caifa sobre a aproximação da comitiva de Pilatos. Antipas e Herodíades chegam ao palácio de Herodes em Jerusalém para receberem o governador romano. Na ausência de Antipas em Tiberíades, Judas Iscariotes se senta no trono em Jerusalém. Joana e o cozinheiro Almáquio organizam tudo para a chegada de Pilatos. Herodíades discute com ela. Diana, a assistente de cozinha, fica nervosa com a presença da esposa de Antipas. Joana fala mal de Herodíades para o servo Hélio. Ela convida Salomé para um passeio no palácio. Antipas pede para José, o administrador do palácio, lhe contar tudo sobre os últimos acontecimentos. Caifás trata a esposa Judite, filha de Anás, com grosseria. A comitiva de Pilatos chega a Jerusalém. Dimas e Gestas tentam vender a pulseira roubada para Débora, filha de José de Arimateia. Salomé pergunta sobre sua mãe, Herodíade, para Joana. Débora agradece a pulseira comprada por Arimateia. Antipas é avisado sobre a chegada de Pilatos. Petrônios aguarda ansioso para encontrar a irmã. Cassandra, falsa, Herodíade se apresenta a Cláudia e Helena. Petrônios assume o posto de centurião. Arimateia avisa Nicodemos e Tiago Justo sobre a chegada de Pilatos na cidade. Atônitos. André e Felipe falam sobre o acontecido com Batista. Jesus segue para o deserto. Obrigada, inscreva-se, deixe seu like, compartilhe, ative as notificações. Até a próxima.